Muito bom dia, sejam todos bem acolhidos. Eu sou Arlete de Domênico, instrutora de yoga. Agora estamos em yoga. A postura de hoje é ativarmos a nossa alegria e o nosso amor com Kurmasana, a postura da tartaruga. Vamos fazer a prática agora de Kurmasana, a postura da tartaruga. A postura da tartaruga trabalha os membros inferiores e os membros superiores. Trabalha toda a coluna vertebral. A postura da tartaruga, Kurmasana, ela traz serenidade e alegria. É a postura que nós vamos sintonizar a frequência do da luz, do amor e da alegria. Kurmasana, separo as pernas, fico bem relaxada. Se você não conseguir sentar, coloque um banquinho ou uma almofada. Traga as mãos na linha do coração. A tartaruga na água, ela é bem veloz. Alonga, suavemente vá para a terra, traga o joelho no outro joelho e abra. Fique com o queixo de tartaruga. Inspirou, expirou. Inspira pelo centro do peito, expira pelo abdômen. Na postura da tartaruga, nós já vamos fazer o pranayama. Inspira em 5 tempos, expira em 10. Inspirou. 1, 2, 3, 4, 5. Expira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Inspira profundamente, expira suavemente. Bem devagar, vamos colocar o casco da tartaruga para proteção. Respire pelo centro do peito.
Vamos nos preparar para a próxima postura, que é a yoga da beleza. Passe a língua na bochecha direita, na bochecha esquerda. No lábio superior, no lábio inferior. Movimente o canto dos lábios. Movimente o canto do nariz. Movimente o canto dos olhos. Movimente a testa. Movimente só a face do lado direito. Só a face do lado esquerdo. Toda a face. Puxa e puxa, estica, contraia, comprima. Faça caretas engraçadas para você e relaxe. Vamos fazer o pranayama da tartaruga. Você vai inspirar pelo centro do peito e expirar pelo abdômen. Eu inspiro, eu expiro. Continue. A última volta. O próximo passo vai ser a meditação do riso. A meditação do riso, você vai visualizar, imaginar que você está na frente de um espelho e vai suavemente olhar para os seus olhos. E sorrir. E vai ampliando esse sorriso até chegar à gargalhada. Manter a face serena, bem devagarinho, role seu corpo na lateral e se deite na postura do feto para o relaxamento. Sinta o conforto da postura do feto. Acomode todo o seu corpo nessa postura e relaxe. Relaxe os pés, os dedos dos pés, relaxe o tornozelo, joelho, quadril, relaxe o tronco, ombro, braços, cotovelos, punhos, mãos, dedo das mãos. Relaxe o pescoço, a nuca e o ombro. Relaxe a boca, a língua, o maxilar. Relaxe o canto dos lábios, canto do nariz, canto dos olhos. Relaxe a testa, couro cabeludo, cabelo. Relaxe a orelha direita, a orelha esquerda. Relaxe o sistema urinário.
Relaxe o pâncreas. Relaxe a glândula suprarrenal. Relaxe o rim direito, o rim esquerdo. Relaxe o timo. Relaxe o cérebro. Relaxe a glândula pineal. E relaxe, relaxe, relaxe. O corpo todo, o corpo todo, o corpo todo. Neste instante, abra-se para a oportunidade de sentir a alegria, o amor, a felicidade. E mantralize: eu sou amar, amando, amor. Eu sou amar, amando, amor. Eu sou amar, amando, amor. Fique tranquilo no relaxamento, que eu estou cuidando do seu tempo. Profundamente, expire suavemente. Movimente o dedo dos pés, movimente o dedo das mãos. E em um movimento único, se alongue, espreguice. Role seu corpo para um lado, para o outro. E sinta o seu corpo trabalhado e em paz. Bem devagar, vire-se de lado e se sente. Vamos nos preparar agora para o encerramento. Traga suas mãos à frente do peito em pronão mudra. Se alonga, espreguiça, solte sons. A tarefa da semana é sentirmos a alegria, a felicidade. Sentirmos a alegria e a felicidade é uma prática. Agradecemos a cada um por estar conosco nessas 4 aulas. Namastê.